11 horas e 35 minutos. Olá, bom dia a todos. Bom dia, Rio Grande do Sul. Hoje é quarta-feira, 28 de agosto. Veja agora os destaques da edição de hoje. Idosa de 64 anos é assassinada dentro da própria casa em Taquara, no Vale do Paranhana. De acordo com a polícia, ela foi agredida até a morte. Também em Taquara está sendo velado o corpo da mulher que desapareceu na semana passada depois de ser sequestrada. Criminosos encapuzados levaram a vítima de dentro da própria casa. E segue internada em estado grave em Farroupilha, a jovem que sofreu um acidente num parque de aventura. Foi no final de semana em Nova Roma do Sul, na Serra. Um detalhe, depois deste caso, visitantes denunciaram outros acidentes em brinquedos da mesma rede de parques. Agora, atenção para esta imagem aí que eu vou mostrar. É um ladrão fugindo com um poste. É um poste de luz. Em seguida, a gente conta onde isso aconteceu. E ainda, classificação heróica do Grêmio para a semifinal da Libertadores. A Débora de Oliveira vai nos contar tudo e mostrar como estão parceiros os gremistas nesta quarta-feira. O SBT Rio Grande, a sua companhia, na hora do almoço, já está no ar. Agora são 11 horas e 36 minutos, 21 graus é a temperatura nesse momento aqui em Porto Alegre. Entre hoje e amanhã as temperaturas devem passar dos 30 graus, principalmente na parte da tarde. A gente vê agora perto do meio-dia 21 graus a temperatura ainda agradável, mas tenha certeza que na parte da tarde a gente vai ter calor no Rio Grande do Sul. Temos imagens ao vivo do Vale dos Sinos, onde a temperatura nesse momento também variando aí. Agora é Novo Hamburgo, a gente vê esta imagem ao vivo, esta câmera que é exclusiva. Aqui do SBT, um oferecimento da Rádio HY.net, uma parceria que tem com a gente. Você tem esta imagem exclusiva, tem sol na região, 24 graus é a temperatura no Vale dos Sinos. Então, entre hoje e sexta-feira, a gente vai ter calor e na sexta-feira a chegada de temporais. E depois do temporal, depois da chuva, a queda na temperatura. Vamos dar uma olhadinha no mapa. O vento que vem do norte, da região também do norte e do noroeste, traz este ar quente, por isso esquenta mais na tarde de hoje. A gente vê as temperaturas: Uruguaiana 28, Santa Rosa 31, Santa Maria 28 também, Pelotas 23, um pouco mais ameno, 27 em Novo Hamburgo e 25 em Caxias do Sul. Vamos dar uma olhada para Porto Alegre hoje à tarde. Preste atenção aqui nas temperaturas. Hoje chega a 27, 28 graus, amanhã 31 graus. Na sexta-feira já começa a baixar um pouquinho e no sábado chega a 17 graus. Vejam só a variação térmica que a gente vai ter com a chuva chegando entre a sexta e o sábado. Temos imagens ao vivo nesse momento aqui de Porto Alegre, 21 graus é a temperatura. Hoje à tarde, como mostramos aí, pode chegando perto aí de 30 graus, inclusive em algumas regiões, por causa do microclima, pode até passar dos 30 graus, tem sol nesse momento aqui na capital. 11h38 agora. Na quinta-feira, encerrou mais uma edição da Expoagas. E a Marquespan, a empresa gaúcha que atua em toda a região sul e sudeste do país, realizou o sorteio de uma moto zero quilômetro para os clientes. E a nossa equipe estava lá e registrou esse momento. Dê uma olhada. Agradecer a Agas, né, pelo belo trabalho que fez durante agora o ano de 2019. A gente que está participando pelo terceiro ano consecutivo, nós percebemos o quanto a Feira Agas vem evoluindo, né, ano a ano. E que bom ser parceiro de uma grande entidade como essa. Da Marquespan fica o nosso agradecimento à Agas, aos nossos clientes, aos futuros clientes. Mais uma vez, muito obrigado pelos 20 anos de parceria que a Marquespan tem aqui no estado do Rio Grande do Sul. Legal, né? Todo ano aí a Marquespan sorteando entre os seus clientes uma moto. Parabéns ao vencedor. E você vai ver daqui a pouco, a gente vai mostrar a vitória espetacular do Grêmio de virada ontem contra o Palmeiras. Olha o coração do gremista ontem, até o finalzinho da partida, aquela prorrogação
Foi interminável esta grande conquista, grande vitória do Grêmio. O Tricolor está classificado para as semifinais da Libertadores da América. Olha só, não sai daí. Eu vou ali rapidinho, já volto. 11h40 agora, faltando 20 para o meio-dia. Estamos de volta com a SBT Rio Grande, 11 horas e 44 minutos agora. Preste atenção nesse recado da Sorri Fácil para você. Olá, eu sou o Dr. Alexander Jardini e vim falar com você que sonha com um sorriso perfeito. Você já conhece o aparelho dentário que não necessita usar aqueles ferrinhos prateados? Eu tenho uma novidade para te falar. Chegaram os alinhadores invisíveis. Os alinhadores são placas bem fininhas que se encaixam nos dentes e você pode remover com facilidade para comer. E o melhor, o tratamento pode ser até 40% mais rápido do que qualquer outro tipo de aparelho. Isso mesmo, você fica com seus dentes alinhados e não precisa se preocupar com aqueles brackets que incomodam tanto. Na Sorri Fácil, nós contamos com a mais alta tecnologia da área, com diagnóstico digital, com raio-x e scanner bucal. Não perca, tenha um sorriso mais bonito, em muito menos tempo, com os alinhadores invisíveis. Viu só que bacana? Então agende já a sua avaliação na Sorri Fácil. Telefone 0800-600-3130, está aqui na tela. Ou acesse www.sorrifacil.com.br. Sorri Fácil, sorrir é uma conquista. O Grêmio conquistou uma vitória épica em São Paulo, eliminou o Palmeiras e foi para a semifinal da Libertadores. Jeremias Werneck, vem para cá, Jeremias. Como é que tá, André? Tudo bem? Como é que está? Tudo bem? Uma quarta-feira especialíssima para todo gremista. O torcedor do Grêmio está eufórico, eu não tenho dúvida. É uma vitória para chamar de épica, sim. Por quê? O Grêmio jamais havia revertido o confronto mata-mata na Libertadores depois de perder o primeiro jogo em casa. Uma pressão grande, né? Uma pressão gigante. O Grêmio não venceu o Palmeiras nesse estádio aí, o Estádio Municipal de São Paulo, Pacaembu, desde 2008. E o Grêmio saiu perdendo o gol do Luiz Adriano e virou. Virou muito rápido. A gente está vendo de novo aí o lance, gol do Luiz Adriano, comecinho do jogo. Aí todo mundo, puxa vida. O Grêmio já estava em desvantagem. Tomou 1-0. E agora? E o Grêmio cresceu. Na hora decisiva, o Grêmio mostrou a sua força. Cobrança de falta do Alisson, bola na área, Everton empatou. E rapidinho, 4 minutos. Intervalo entre esse gol do Everton e o gol do Alisson, que bota o Grêmio na semifinal pelo terceiro ano seguido. O Grêmio vai para a semifinal depois de jogar a semifinal 2017, jogar a semifinal 2018. Aliás, e agora? O clube brasileiro que mais chegou a semifinais, ou estou errado? Exatamente. É isso aí? Exato. Junto com o São Paulo. O Grêmio está repetindo aqui, André, o feito do São Paulo de Tele Santana. Olha aí. O grande São Paulo da década de 90 que chegou em 3 semifinais. O Grêmio de Renato Portaluppi está fazendo história mais uma vez. 10 semifinais de Libertadores. E depois segurar o placar. Ainda teve aquela no finalzinho, era pênalti, não era, né? O árbitro parou para conferir o lance e aquele tempo que não chegava nunca, aquele encerramento que nunca era chegava. Era acréscimo, o Grêmio terminava mais, né? E ainda teve o VAR e o Grêmio segurou. O Grêmio fez o segundo tempo muito sólido. O Grêmio fez o segundo tempo assim, olha, alguns gremistas vão dizer um Grêmio copeiro, né? O Renato vai dizer que é um Grêmio que joga livre, leve solto. Enfim, o Grêmio jogou, ganhou e tá na semifinal. Mas é que é por onde anda, Débora de Oliveira? A Débora é esperta, né? Num dia de hoje, onde é que a Débora tem que estar? Tem que estar no centro, tem que estar com os gremistas. Débora, conta aí como é que tá o povo gremista depois da classificação. Olha aqui ela aí, ó. Aí, tá aí, ó. Ô, guria. Eu tô passeando, Jeremias, tô passeando, André. Eu tô vivendo com o torcedor esse pós-jogo e esse pré-jogo, porque os colorados também já estão aqui ao meu lado, estão na ansiedade. Mas antes quero falar com os gremistas que se fardaram hoje, tão orgulhosos, né? Aposto que ontem ficou no último dos nervos, quase teve um piripaque. É, quase que tive mesmo. Ainda bem que eu estou bem do coração. Ah, passou pelo teste. Mas foi bonita a vitória. O Grêmio provou que é o melhor time do Brasil. O senhor Renato vem dizendo há horas e foi comprovado ontem. Não tem time para ganhar do Grêmio aqui no Brasil. E vamos ser campeão. Quem é esse aqui que está aqui do teu lado, Tudinho? Esse é o Diego Tardelli, meu amigo. Tardelli, Tardelli, dá uma voltinha agora, vai ser parecido com o Tardelli, Tardelli. Mas tá com camisa de lateral esse Tardelli. Daí não dá pra querer, né? Ô, Tardelli, me conta, como é que foi acordar hoje? Porque aposto que foi dormir de madrugada.
É, quase nem dormi, né? Porque é só alegria, né? Esse time só me traz felicidade aí, é só alegria, né? E depois daquele jogo Grêmio e Atlético Paranaense, eu dei uma entrevista também pra co-irmã e já tinha falado que o Grêmio é copeiro, o Grêmio sabe jogar, né? E que nós ia incomodar. E ontem, mais uma vez, nós provamos isso, que o Grêmio sabe jogar Libertadores, sabe jogar Copa do Brasil, e quem vier pela frente se cuide, que nós estamos aí, hein? Só para os colorados saberem qual é a essência do azul. Ah, começou. É o céu, as estrelas, é o mar, é os rios e é o Grêmio. Ah, mas é um poeta esse gremista. A senhora é gremista? Está. Me conte, cadê a camisa, então? Não vem? Camisa porque eu não tenho, me roubaram. Ai, não acredito. Vamos ter que dar um jeito de achar esse ladrão, porque a senhora tem que estar fardada. Cara, eu acho que foi. Ah, eu sou gremista a valer, hein? Eu jogo até lá no meu colégio. Tá, e joga ontem a senhora, então, ficou no último dos negros. Ah, mas, olha, não vi a hora de terminar aquele jogo. É? Uhum. Quando teve o VAR lá no final, quase no final. Aham. Uhum. Ah, eu fiquei doida. Aí sim. Mas ela joga futebol, né? Acorda! Mas não acredito que o marido tava dormindo naquela hora. Tava dormindo. Eu que sou... Olha, eu sou doente pelo Grêmio. Doente. Lá no meu colégio, eu jogo. A senhora, qual é a sua posição, então? A minha? É atacante. Eu sabia que eu tava achando a senhora parecida com a Marta. Eu sou atacante. Lá no colégio Marista. Cadê os gremistas? Cadê? Aqui, ó. Chegaram mais gremistas, Jeremias. Eu já vou falar com os colorados, não fiquem com ciúmes. Eu saí do Parque da Harmonia, entendeu? Pra mim comer porco no rolete. Começou. Eu tenho que comer porco no rolete, porque os colorados zombaram de nós, entendeu? Zombaram de nós. Só que agora vai passar. Ó, quando você vê aqui um avião passar ali, derrube, porque aquele ali vai em direção à Arca de Noé, tem que matar, porque ali vai cheio de urubu. Vai chegar na caniça. Não, ó, eu quero dizer o seguinte, tá? O meu chefe é palmeirense. Ele ficou me xingando meses. Ele ficou dizendo que não era pra eu sacanear ele. E sabe o que eu disse pra ele? Chora não, coleguinha! Eu acho que, ó, a gente tem que fazer todo mundo pro Danilo. Chora não, coleguinha! Ô, Danilo! Colorado passou aqui falando de naftalina. Pior é eles, que o roupeiro deles faz tanto tempo que eles não usam, que a naftalina até se dissiparam já. Deixa eu falar com os colorados, né, que eles estão aqui também desde cedo. Como é teu nome? Eu sou o Anderson de Rio Pardo. Ô Anderson, tu fica aqui, porque a gente vai voltar daqui e eu vou querer falar com os colorados. Porque a minha energia agora é toda, ó, pra vocês. Porque hoje é dia de classificar no Beira-Rio, Jeremias. E eu quero dizer pro Danilo, além do chora não, coleguinha, que eu tenho uma surpresa pra ele no campinho. Agora, Jeremias, daqui a pouco então. Valeu, Débora. Que fenômeno que aconteceu na partida de ontem, hein? Porque assim, ó, além de toda aquela pressão, né? O estádio lotado, eram quantos gremistas? 2.100, um pouco mais que isso? No máximo 2.500. Contra 37 mil, né, da torcida adversária. E mesmo assim, levou um gol. E essa mudança, Jeremias, o que aconteceu com o time? O Grêmio tem jogadores experientes, né, André? A gente fala de Jeromel, a gente fala de Kahneman. O próprio Bruno Cortez já está no Grêmio há bastante tempo. O Grêmio tem jogadores tarimbados. Ou seja, nessa hora decisiva, eles não sentem a pressão. E me parece que o Palmeiras sentiu muita falta do Felipe Melo. Bom pro Grêmio. O Grêmio dominou o meio campo, o Grêmio fechou. E olha só, o Maicon, capitão do Grêmio, no primeiro tempo pediu para sair. Ele viu que o jogo não era para ele, André. Foi inteligente, aí a grandeza de um capitão. Ele viu, olha, esse jogo não é para mim. Esse jogo é para a gente fechar aqui a frente da área. E entrou o Rômulo. Fechou a frente da área. E o Grêmio segurou 2-1. Bom, agora vamos falar de Internacional, que hoje tem um super desafio também. Verdade. Inter pega o Flamengo no Beira-Rio. E o Inter, como perdeu no Rio 2-0, a gente tá vendo a festa do torcedor colorado ontem no treino, o último treino do time antes desse jogo contra o Flamengo. O Inter precisa vencer. Não é tão simples assim. O Inter tem que fazer 2-0 para ir pros pênaltis. Ou 3-0 para passar no tempo normal. Aí quem tá em casa vai dizer, pô, é difícil, é duro, não sei o quê. Gente, no Beira-Rio o Inter vence.
Não, e futebol é assim, nada é certo, né? Tudo é uma surpresa, é um momento. Com o apoio dos colorados, o Inter mostrou que consegue. Ingressos estão esgotados, mas eu quero dizer uma coisa. No campinho, quem assistir ligar no Chute a Gol, vai ter duas entradas para Inter e Flamengo, tá? E a Débora tá no centro com o colorado, vamos ver. A Débora tá no centro com o colorado? Ih, rapaz, ele tô. Inimigo da trincheira. Eu tô. Ó o Flamengo aí. Não, tem um flamenguista aqui que é gremista, meio flamenguista, mas daqui a pouco eu vou falar com ele. Primeiro eu quero falar com os colorados, Jeremias. Que assim, ó, quem não acredita hoje, nem precisa falar comigo. Porque eu acredito. Eu acredito, porque primeiro de tudo, nós somos campeão de tudo. E outra, quem é colorado não pode desistir. Porque os gremistas hoje, se quiser ver show, assista. Se não quiser ver show, dorme. Porque hoje o Inter vai massacrar o Flamengo. E isso é um recado que eu mando pros gremistas lá de Rio Pardo. Que não vem secar o nosso time, que hoje vocês querem ver show. É lá na Zona Sul, nós vamos matar o Flamengo. Vamos esmagar o Flamengo, é Inter. Eu também acho que é tchau, Flamengo. Com certeza, Débora. Manda um abraço pro Chemali, que tá lá do outro lado, lá me ouvindo lá. Aqui, ó, vou falar pra toda a torcida colorada. Fé, força, união, porque hoje nós vamos comer urubu. Hoje nós vamos comer urubu. A carniça é nossa hoje, viu, Débora? Vem cá, cadê a minha amiga aqui que é colorada, que ela tá nervosa, já rezou, já pediu pra Deus, pra que Nossa Senhora Protetora dos Colorados ajude, porque hoje tem que abençoar todo mundo lá em campo, né? Claro. Hoje a gente vai vencer 4-0. Quero ver os gremistas chorar hoje. 4-0! Vai ser 4-0 ou vai ser mais? Pode ser 3-0, 4-0. Interessante é que eles vão ver o que é o poder do Beira-Rio. Vão ver o Beira-Rio rugir hoje. E eu quero o gol do Guerreiro, porque daí o Jeremias vai ter que dançar amanhã no campinho. Hã? Hoje é 2 do Guerreiro e 2 do Nico Lopes. Hoje nós vamos tirar a nhaca do Nico Lopes. E vão pegar os flamenguistas, vão tudo nadando pro Rio de Janeiro. Eu concordo, Jeremias. Então tá, né? Esse é o clima no meio-dia, né? 11h56. Imagina no jogo da noite. Imagina às 9h30 da noite, tá, André? Se o Inter passar, Grenal na semifinal. E amanhã tu vai estar dançando aqui, né? É. Tchau, tchau. Já tchau, peguei tchau. O esquema. Um abraço, obrigado. Muito bem. Olha só, a gente vai falar agora de Expo Inter. Porque lá na Expo Inter, a nossa equipe vai mostrar uma das atrações que mais chamam a atenção. Os animais de grande porte. E todo cuidado para conquistar o status de campeões da feira. Vamos então à reportagem, olha só que bacana. Toda a dedicação e paciência para transformar o rabo do boi em um pompom. São os detalhes que fazem a diferença na hora do julgamento do charolês. Seu Eduardo, então o que os jurados analisam nesse animal? Em primeiro lugar, eles analisam os aprumos. São o quê? Mostra pra anteriores, gente. Que são as patas anteriores, né? E, em segundo, os aprumos posteriores, que são as patas traseiras. Eles veem se é o quê? Musculosa, grossa? Não, os aprumos, é o caminhar do animal. Ah. Ele tem que caminhar perfeito, né? Em terceiro lugar, seria o caos, né? Uhum. Eles analisam a profundidade da costela. Quanto mais profunda, melhor, quanto menos quanto profundo? Quanto mais profundo, melhor, né? E aqui a gente tem uma costela? Sim, aí tem a costela... Cebola, começa a costela. Excelente. O charolês é uma raça de origem francesa e uma das principais características é fácil de notar. Ele é enorme. Mas, recentemente, os criadores têm trabalhado para que o animal tenha um tamanho moderado. E quando eu falo moderado, eu tô falando um tamanho que nem o desse cara, que é 1,250 kg. Júlia, por que tá se trabalhando, então, na redução das medidas dos touros? Que nem a gente gosta de reduzir as medidas, eles também agora nessa. Bem, o charolês vem trabalhando nessa redução exatamente para que esse touro seja um animal que consiga trabalhar em campo, que consiga reproduzir bem, que tenha, produza animais com fácil parto, um ganho de peso rápido, precoce. Consequentemente, esse animal se torna produtivo. O julgamento da raça foi nesta manhã. Cada animal custa em média R$8.000, mas quando consagrados campeões na feira, podem valer ainda mais. Por isso, toda a dedicação até o pompom. A lida dos animais encanta quem visita o parque. Mas que coisa impressionante isso, eu não conhecia. Parece mentira, eu sou de Porto Alegre, moro em Porto Alegre,
Mas eu estou encantada com isso aqui, imensa, imensa. Outra atração imperdível é a Casa do SBT. O espaço fica bem na entrada do parque e está aberto a todos SBTistas e visitantes da Expo Inter. Que legal, que bacana. E olha só, agora a gente vai mostrar mais fotos, né, do pessoal que está lá na Expo Inter. E vocês também podem aparecer aqui na SBT Rio Grande. Mande uma mensagem para a gente no Facebook, na página do SBTRS Oficial. Vamos dar uma olhadinha. Esse aí é o Graci Locatelli, também lá junto às bandeiras do Brasil e do Rio Grande do Sul. Essa é a Graci Locatelli, né? Deve ser parente, né? Está aí a Graci Locatelli. Deve estar aqui junto com o pai. Isso aí, a família toda participando, isso é que é legal, né? SBT é uma família, então mandem a foto junto com a família passeando por lá também. Então, manda aí na nossa página SBTRS Oficial. 11 horas e 59 minutos agora. E atenção, a gente vai mostrar daqui a pouco. Está sendo velada nesse momento, aqui em Taquara, no Vale do Paranhana, a mulher que foi morta em Parobé. O corpo de Paula Gislene, de 32 anos, foi encontrado por pescadores num rio no interior da cidade. Lembra que a gente mostrou aqui? Ela tinha desaparecido dia 20 de agosto, depois de ser retirada de casa por três homens encapuzados, isso lá em Taquara. Em seguida, a gente vai dar os detalhes dessa história. A polícia segue as investigações, não se sabe o que aconteceu. Uma mulher que era vendedora ambulante, não tinha antecedentes, trabalhadora, a família desesperada por notícias e simplesmente foi tirada de dentro de casa. Estava com a companheira, com a enteada, uma menina de 10 anos que presenciou tudo aquilo, foi arrancada de dentro de casa e simplesmente desapareceu. E agora um corpo foi encontrado lá no Rio dos Sinos. A polícia segue com as investigações, inclusive pede ajuda da comunidade para tentar descobrir o que aconteceu no caso dessa mulher, que, como dissemos, estava dentro de casa, assistindo televisão, três criminosos entraram, arrancaram ela de dentro e simplesmente desapareceu. Isso aconteceu na semana passada. Infelizmente, ontem, a família, então, foi reconhecer o corpo desta mulher. Em seguida, a gente dá mais detalhes. Deixa eu chamar a redação, deixa eu conversar com a colega Bruna Osterman, ainda com relação à cidade de Taquara, tendo chamado a atenção nos últimos dias diversos fatos envolvendo na área policial a região ali de Taquara. E agora a gente tem uma boa notícia desta senhora, que a gente mostrou também na quinta-feira. Ela teve alta da unidade de tratamento intensivo do Hospital de Pronto-Socorro de Canoas. É a Marilene Wagner, de 60 anos. Lembram que ela foi vítima de uma tentativa de feminicídio? Foi na semana passada, também ali em Taquara. E isso foi o marido, né? E ela se fingiu de morta, Bruna Osterman. Boa tarde, Bruna. Exatamente, André. Boa tarde para ti e para quem nos acompanha. Essa história é impressionante pela atitude da Marilene, que já estava ali extremamente ferida, né, por 5 tiros. Imagine, e conseguiu só ainda ter essa frieza, mas também essa inteligência de gravar esse vídeo. Vou explicar um pouco pro pessoal de casa que não acompanhou na quinta, ou que também quer se lembrar, acompanhou na quinta, mas quer se lembrar. Antes, só para avisar que a situação de saúde dela, então, é estável. Ela já está na enfermaria do HPS de Canoas, está com um dreno no tórax, mas recuperando super bem, não corre mais risco, né? O que aconteceu com ela? A Marilene, ela é servidora lá da Câmara de Vereadores de Taquara, e levou 5 tiros disparados pelo companheiro e pai dos filhos dela na madrugada da última quinta-feira. No hospital, com receio que o pior acontecesse, a própria vítima contou como tudo aconteceu, como o crime aconteceu, e pediu para os médicos gravarem um vídeo justamente dela dando esse depoimento. E é esse vídeo que a gente roda ali em seguida, que o pessoal de casa vai acompanhar ali as imagens. Ela contou ainda que o homem tentou asfixiar ela e que só conseguia, esse aí é o vídeo que ela gravou contando como tudo aconteceu. Disse que o homem tentou asfixiar ela e aí ela só conseguiu sobreviver porque se fingiu de morta. Na ocasião, o homem estava no hospital junto com ela, alegou que tinham sido vítimas de um assalto, mas com esse depoimento ele acabou sendo preso em flagrante. E chamou a atenção primeiro, né, Bruna, que o carro não estava estragando, o marido disse que estava estragando. Exatamente, depois ele alegou isso para parar na ponte e pegar luvas e também a arma. Ela, né, viu ele colocando luvas. Aí foram feitos os disparos.
Dali ele foi até Igrejinha, ou seja, ele passou por Taquara, andou mais 20, 30 quilômetros, voltou para Taquara, largou essa senhora do hospital achando que ela estava morta. E aí ela disse para o enfermeiro, disse para os médicos, foi uma tentativa de feminicídio. É muito horrível porque eles eram casados até 2001 e aí se separaram. E já tinham uma relação onde havia agressões. Mas aí recentemente, em 2017, ele se reaproximou da família e aí acabou acontecendo essa tragédia, mas agora está preso, né, André? Atenção, Bruna, eu tenho um chamado aqui, Bruna Ostermann, volta em seguida. A gente falava há pouco dessa violência, principalmente envolvendo mulheres na região de Taquara. Mas agora eu tenho um chamado do Marcelo Schemali, porque uma idosa de 64 anos foi assassinada dentro de casa em Taquara, no Vale do Paranhana. E de acordo com a polícia, ela foi morta com diversos golpes, foi morta a pauladas. O colega Marcelo Schemali está lá e tem outras informações, não é mesmo? Marcelo, boa tarde. Exatamente isso, André Har. Boa tarde para ti, boa tarde para quem está nos acompanhando aqui no SBT Rio Grande. Olha, André, a nossa equipe está aqui na rua Júlio de Castilhos, no centro da cidade de Taquara, no Vale do Paranhana, bem em frente à casa onde morava a dona Jussara Mari, que tinha 64 anos. Ontem, perto das 10 horas da noite, a Polícia Civil e a Brigada Militar foram acionados por vizinhos. Eles chegaram aqui, nessa Casa Verde aqui, o número 2216, fica quase em frente à Câmara de Vereadores aqui da cidade de Taquara, numa rua bastante importante da cidade, colégios tradicionais, comércios em muito movimento. E o que os policiais encontraram dentro da residência? A dona Jussara Mari caída na sala da casa, aí atingida por pauladas na região da cabeça e também tinha marcas de perfuração na região do tórax. Ela morreu ontem, foi assassinada. A Polícia Civil investiga esse episódio. Ela estava sozinha na casa no momento em que um ou mais suspeitos envolvidos ingressaram na casa. O que chama a atenção é que não há vestígios de arrombamento na residência e também quase nada foi levado. Até agora, apenas o celular da idosa foi sentido a falta e poucos objetos, quase todos aí que não tem valor algum. Portanto, ainda um mistério no ar, não se sabe a motivação desse crime e nem quantos suspeitos. Exatamente, nessas últimas duas semanas, André, chama atenção isso, casos de sequestro aqui na cidade de Taquara, também aí tentativas de feminicídio, como a Bruna acabou de destacar, né? Infelizmente, um caso, mais um caso confirmado também de uma execução, que a gente vai mostrar na sequência ainda do SBT Rio Grande, de uma mulher que foi raptada na semana passada, e esse caso que chama muito a atenção. Conversamos com vizinhos que disseram que a dona Jussara e a família trabalhavam há muito tempo na cidade vendendo joias, ouro, era uma família que tinha posses e olha, isso realmente vai ser levado em consideração. Eu conversei ainda há pouco com a delegada Rosane de Oliveira. Vamos ouvir o que a delegada disse sobre o início dessa investigação, André. Nós não descartamos nenhuma possibilidade. A gente ontem, nessa noite, nós pegamos os filhos e conversamos longamente com eles no interior da residência, depois viemos até a delegacia, conversamos, identificamos alguns conflitos familiares, algumas situações bem estranhas, que agora no desenrolar da investigação nós vamos levantar, inclusive, falecimento de um dos filhos, né? Mas isso aí tudo vai ser matéria de investigação. Só fazendo uma... André, e pessoal que acompanha... André. Tu estás na frente da casa dessa senhora, dona Jussara, e na frente fica a Câmara de Vereadores. Daqui a pouco a gente até vai explicar, porque são vários casos envolvendo a cidade de Taquara. Na Câmara de Vereadores é onde trabalha aquela senhora que nós mostramos há pouco, que saiu agora da UTI, né? Melhorou o estado de saúde, é que o marido tentou matá-la, ela levou pelo menos 5 tiros. Trabalha como assistente legislativa na Câmara de Vereadores, que é bem aí pertinho onde tu estás. Exatamente, a câmera fica aqui nesse lado da calçada, André, a cerca aqui de 50 metros de onde está a nossa equipe e a casa da dona Jussara aqui do outro lado da rua. O que a delegada Rosane de Oliveira nos falou? É uma casa antiga, né, bastante tradicional da cidade, grande, ela ocupa quase toda a quadra, aliás, toda a quadra, começa desse lado e termina do outro lado, é um móvel bastante comprido e muito provavelmente o assassino ou as pessoas envolvidas nesse crime
Jaqueline ingressaram pelo outro lado, onde tem menos movimento. O marido da dona Jussara Mari está hospitalizado, sofreu um AVC há poucos dias e ela estaria sozinha, como eu disse antes, assistindo televisão na sala. Como não há vestígios de arrombamento e também nenhum vestígio de luta corporal, muito provavelmente a pessoa que cometeu esse crime conhecia um pouco da rotina e também até a dona Jussara Mari, a própria vítima. Portanto, aí um caso recheado de mistérios que pode ter um envolvimento aí, a motivação relacionada a alguma disputa por bens, enfim, a família ainda não foi ouvida, né? Os filhos, o filho do marido, o enteado da dona Jussara e o filho da dona Jussara com o atual marido dela vão prestar depoimento nas próximas horas à delegacia de polícia, que fica a 500 metros daqui, viu, André? Estamos bem no centro da cidade, olha, com muitos casos realmente que chamam a atenção, desafiam a sessão de investigação da delegacia de Itaquara e recebem toda a atenção necessária. Essas são as informações agora do caso da dona Jussara Mari, que tem todo um ar de ainda mistério. Sobre o caso da Paula, aquela mulher de 32 anos que foi raptada na semana passada, no último dia 20. Nós, infelizmente, confirmamos, né, a morte dela. 7 dias depois, ontem à noite, a família recebeu a notícia de que ela havia sido encontrada por pescadores no Rio dos Sinos, no município, na altura do município de Parobé, também, né, no Vale do Paranhana. E o que chama a atenção, André, a polícia já sabia desde o dia seguinte do rapto dessa jovem, dessa mulher de 32 anos, que ela havia sido morta. Uhum. Ainda não se tinha a confirmação de onde estava o corpo, porque o local onde esses criminosos executaram a mulher de 32 anos foi encontrado pela polícia. E o que chama a atenção, uhum, cápsulas de fuzil, de arma de grosso calibre, de calibre mesmo restrito. Por enquanto, ainda a motivação não está definida e nem tão suspeitos os envolvidos, aham, nesse caso. Mas, muito provavelmente, a arma utilizada foi um fuzil, porque cápsulas estavam ali. Ela tinha marcas de tiro no crânio quando foi encontrada ontem ainda por pescadores. Daqui a pouquinho, a gente vai mostrar a reportagem completa aí contigo no SBT Rio Grande, André. Tá certo. E para quem está chegando agora, que está nos acompanhando aqui no SBT Rio Grande, nós estamos falando de 3 casos que aconteceram lá em Itaquara, onde está o colega Marcelo Chemali. Teve o caso da Paula Gislene, de 32 anos. Semana passada ela foi arrancada de dentro de casa e ontem se confirmou, portanto, a morte dela. Tem o caso que agora o Marcelo Chemali estava na frente da casa dessa senhora, dona Jussara. Também é uma senhora de 64 anos, está aí a casa dela. Senhora de 64 anos que ontem à noite foi morta com golpes de madeira. E a polícia também está investigando, não sabe detalhes desse caso. E nós mostramos há pouco o caso daquela senhora que é assistente legislativa na Câmara de Vereadores. Está aí essa senhora de 60 anos, a Marilene Wagner, de 60 anos, que foi vítima de uma tentativa, né, de feminicídio. O companheiro dela, aquele caso, parou numa ponte próximo ali de Itaquara. Eu acho que até a ponte sobre o Rio dos Sinos. Ele colocou uma luva, disse que o carro estava com problema, desceu do carro, fez vários disparos, 5 disparos acertaram essa senhora. Ele achou que ela tinha morrido. Aí ele saiu dali, achando que ela estava morta, foi até a cidade de Igrejinha, andou circulando por Igrejinha, não se sabe muito ao certo o que fazia lá. De Igrejinha ele voltou a Itaquara, ou seja, ele passou por Itaquara, andou 20, 30 quilômetros, foi a Igrejinha, voltou a Itaquara e levou essa senhora para o hospital achando que estava morta. Assim que ele se afastou, o que que ela fez? Disse para os enfermeiros. Ela abriu os olhos e disse, meu companheiro tentou me matar. Esse é o momento que ela faz o depoimento e que ela pede para gravar, porque ela não sabia se ia sair dessa. E aí ela pede para gravar, dando todos os detalhes. Em seguida, ele foi pego e ele foi preso. Vamos agora a um giro de notícias da redação. Uma câmera de segurança flagrou um assalto no bairro Parque Ozanam. Fica aqui em Canoas, na região metropolitana. Ousadia de criminosos, porque Canoas é uma das cidades com maior número de câmeras de segurança. Câmeras, exatamente, que registram e a polícia vai atrás deles, né, Bruna? Exatamente. Facilita o trabalho da polícia, mas a gente sabe que a bandidagem já não tem mais medo de nada, né, André? Infelizmente. Bom, o que a gente percebe aí é que a família está no portão da casa, que fica na rua Turim. Do outro lado da calçada, um assaltante aparece e vai se aproximando. Ele aponta uma arma e ordena que as vítimas entreguem a chave do carro que está estacionado. Sem reação, é claro, essa família atende a ordem e o criminoso entra no veículo, foge, levando também todos os pertences que estavam dentro do automóvel. Esse caso aconteceu ontem à noite, André.
Tá aí. Eles não estão preocupados até porque sabem que a legislação, infelizmente, facilita e muito a vida deles. Sabe, André, só para fazer um comentário aqui, eu já fui assaltada dessa mesma forma com a minha família. E assim, ó, por mais, nossa, que só tenham levado o carro, é um trauma, é de verdade, ver uma arma. Porque assim, na verdade, a polícia não tem certeza se essa arma é de verdade. E é claro que pessoas leigas também não vão ter essa certeza. Mas é um trauma tão grande tu ver um bandido apontando a arma para alguém da tua família. Horrível. Horrível. É um drama. Bom, seguimos. Vamos a outra informação. No noroeste do estado, bandidos tentaram roubar uma agência financeira, mas não deu certo dessa vez. É o mesmo caso, né, Bruna? Não se sabe se eles de fato estavam armados ou não. Exatamente. Eles com a mão no bolso estavam fazendo ameaças. Mas esses aí se deram mal, pelo menos, né, André? Os dois assaltantes se aproximaram do caixa, ameaçaram o funcionário. Aí, como você bem disse, a polícia não sabe se de fato eles estavam armados, porque pelas imagens não dá pra ver nenhum tipo de arma. E outro detalhe, uma outra funcionária da agência também foi ameaçada, levada para a área dos caixas, só que quando chegam, começam a entrar clientes nessa agência, os dois bandidos simplesmente param ali a ação, né, desistem basicamente do assalto e acabam fugindo sem levar nada. E é por isso que a polícia acredita que talvez eles não estivessem com nenhum tipo de arma. Provavelmente até não estavam, porque quando chegaram esses clientes, aí eles se assustaram, não souberam o que estava acontecendo e aí eles se escaparam. E outra, né, André? Ali, ó, assaltando com a cara limpa, ele podia até ter botado um capuz, era capaz até de estar daqui a pouco sob efeito de algum tipo de droga, né, André? Ali num momento querendo, verdade, com urgência, dinheiro, enfim. Agora temos mais uma história que eu quero a atenção de que tem quem está nos acompanhando. Porque a gente... Deixa eu só dizer, a gente falou que é em Fontoura Xavier esse caso? Eu não me lembro, mas então foi aquele Fontoura caso Xavier. Ali. Sim, tá, verdade. É que tem tanta informação chegando, Bruna. Exatamente. Que talvez a gente não tenha falado, mas vamos reforçar aquele caso que mostramos naquela agência financeira em Fontoura Xavier. E essa imagem aí aconteceu em Santa Maria, na região central aqui do estado. Um ladrão, né? Levando para casa o quê? Um poste de luz. Mas o que é isto, Bruna? Um pouco inusitado, no mínimo, né, André? Foi na rua Doutor Valtier, uma área ali turística de Santa Maria, na Vila Belga, centro da cidade. De acordo com a Guarda Municipal, os agentes de plantão monitoravam ali a região da cidade por meio das câmeras, justamente essas que a gente vê agora. Por volta das 3 horas da madrugada, foram surpreendidos pela imagem desse homem carregando um poste de iluminação pública. Os agentes, é claro, foram até o local, mas quando chegaram, o homem já tinha conseguido fugir. Só que ele acabou deixando o poste para trás, porque, pesado, afinal de contas, carregar um poste não deve ser muito leve, né, André? Os guardas chegaram a fazer buscas ali pela região, mas não conseguiram localizar esse homem. O poste foi recolhido e agora o que vai ter? É prejuízo, né? Porque vão ter que reinstalar, fazer todo... E aí fora que na rua vai ficar sem luz, então vai gerar também mais perigo, mais insegurança, né? Então, na verdade, até pode não ter roubado, mas de qualquer forma causou um prejuízo para o poder público, que significa prejuízo para todos os cidadãos. E ele saiu correndo porque um vizinho, né, aí pertinho, viu esse homem com esse poste, carregando o poste de luz nas costas. Certamente não é daqueles postes enormes, como a gente vê na imagem. Né? Ele é um poste um pouco menor, mas é um poste de luz, é do poder público. E aí um morador viu ele passando pela frente e deu um grito. E ele se assustou. Aí ele achou mais fácil largar o poste no chão e sair correndo. E aparece ele ali dando no agora, pé, André, como nunca. O que será que ele ia fazer com um poste? Porque normalmente se rouba fio de cobre que derrete. Agora um poste eu não entendi. Ah, pois é, mas provavelmente ia botar ou ia vender. Hoje em dia, sim, se rouba qualquer coisa para vender e comprar drogas. É. Né? Possivelmente faria isso. Infelizmente, a região de Santa Maria também é uma das regiões onde tem o maior número de venda e também consumo de drogas. Muito provavelmente, né? A gente não tem como afirmar, mas sabemos que 70% dos crimes têm algum tipo de relação com o tráfico de drogas. Obrigado, Bruna Osterman, pelas informações. Em seguida, a gente conversa de novo. 12:17. Agora, você vai ver daqui a pouco. Nesta semana, a gente mostrou uma imagem impressionante de um acidente no Parque de Aventuras aqui na Serra. Olha só essa imagem. A imagem, ela é assustadora. Duas meninas, primas, ficaram feridas. Uma em estado grave. A outra foi liberada. E depois que a gente mostrou este caso que a gente está vendo nas imagens, que aconteceu no sábado, sábado no início da tarde, depois que a gente mostrou esse caso na segunda-feira, diversos visitantes denunciaram outros acidentes em brinquedos na mesma rede de parques. E em seguida a gente traz os detalhes. Esta imagem que a gente está mostrando agora
Esta imagem que a gente está mostrando é um dos acidentes, não foi agora, esse acidente já faz mais tempo, mas a moça que está ali dentro, inclusive lutadora de Muay Thai, ela ficou gravemente ferida nos pés. Olha aí, o momento que ela bate, a gente vai escutar o áudio. Na hora que desce, preste atenção comigo, tá? Na primeira vez que ela que larga ali esse balanço, ela bate com os pés naquela plataforma que está ali embaixo. Olha aí o barulho. Olha o barulho. Preste atenção. Vamos tentar parar a imagem bem ali no centro, que aí eu vou explicar onde é que ela bateu o pé. Aí, ó, tá largando. Aí elas vêm, escutem. Olha a batida. Aquela parte branca, lá na frente, ó. Ali na frente tem uma parte mais avermelhada, que é uma grade. Esta grade ali, tá vendo? Ela bate com o pé e a grade, ela desce. Tá aqui, ó. Vou mostrar aqui assim, ó. Ali é a grade. Essa grade vermelha, ela deveria estar baixa. Aí o que que acontece? Ela desceu com os pés para baixo e empurra essa grade para frente e a gente escuta o barulho. Ela teve gravimentos graves nos pés, inclusive o barulho. Vamos escutar de novo como é que foi? É assustador. Agora a gente quer saber quem é que estava gravando a imagem. Se era alguém do parque ou não. Isso é uma dúvida que a gente tem. Escutem. Olha a batida. Olha a batida. Os dois pés gravemente feridos. Isso aconteceu no parque do mesmo grupo. Daqui a pouco a gente dá mais detalhes. É. Meio-dia e 19 minutos. Agora, uma semana após ser sequestrado. Uma moradora aqui de Taquara foi encontrada morta no Rio dos Sinos. Um mistério para a polícia. O corpo da Paula Gislene, de 32 anos, foi reconhecido com um tiro na cabeça. Ela tinha desaparecido dia 20 de agosto, depois de ser retirada de casa à força. Ela estava em casa com a companheira e enteada de 10 anos. Era perto da meia-noite, estava assistindo televisão. Três criminosos entraram encapuzados, tiraram ela de dentro de casa. Os detalhes na reportagem agora. O velório deu fim a uma história que atormentou a família durante uma semana. Paula Gislene Martins Pacheco foi raptada na cidade de Taquara, no Vale do Paranhana. Hoje em dia está tudo tão difícil. A gente não tem, a gente nem sabe o porquê, o motivo. A gente não tem explicação. O corpo foi encontrado às margens do Rio dos Sinos, na região do município de Parobé. A vítima foi retirada à força de dentro da própria casa, no bairro Medianeira. Três homens armados e encapuzados obrigaram Paula a entrar em um veículo prata e desapareceram. Segundo a Polícia Civil, a hipótese de sequestro era menos provável, porque não houve pedido de resgate. Na semana passada, nossa equipe falou com o único irmão da vítima. A família não dorme, a família não sabe o que faz. Deu tudo aí, né? Esperando. Segundo os amigos mais próximos, Paula morava com a companheira e a filha da mulher, uma criança de 10 anos. As duas escaparam do crime. No começo da investigação, nenhuma hipótese estava descartada. Mas a partir da confirmação da morte e pelas circunstâncias do crime, a Polícia Civil trabalha na linha de uma execução. Por enquanto, a motivação e os suspeitos não estão definidos. Foi execução porque ela levou um tiro fatal. Estamos trabalhando ainda neste caso, vamos continuar trabalhando. Aliás, a delegada Rosane de Oliveira, com muito trabalho lá na região de Taquara. São pelo menos três casos gravíssimos sendo investigados. Dessa moça que a gente está mostrando, que é a Paula. A Paula, que como mostramos na reportagem, foi retirada de dentro de casa e foi encontrada ontem o corpo dela no Rio dos Sinos, inclusive com um tiro. A polícia deve ter já nas suas investigações alguma linha mais específica, mas por enquanto não está revelando, para justamente poder não atrapalhar toda a investigação. Então tem o caso desta moça, tem o caso que o colega Marcelo Schemali está acompanhando, que aconteceu nesta noite, de uma senhora de 64 anos, que foi morta, a dona Jussara. Está aí a casa dela, a gente tem a imagem, esta é a casa dela, foi encontrada morta, ela sofreu diversas agressões na noite de ontem e ela morreu também lá em Taquara. E o terceiro caso que a gente se refere, pelo menos nesse, a notícia ela é melhor, uma senhora de 60 anos, que é assistente legislativa, está aí esta senhora, ela que foi
baleada pelo marido, né? Naquela história que o marido tentou matá-la, inventou que o carro estragou, que era uma tentativa de assalto, andou com ela circulando e ela se fingindo de morta. Quando ela chegou no hospital, que ele lá levou ela até o hospital, aí ela disse, esse homem tentou me matar. Aí ela revelou e pediu para gravar, porque ela não sabia que estado ela estava. Imagina, levou 5 tiros, pois essa mulher hoje, né, saindo da UTI, já indo então para o quarto, e a gente deseja que ela se recupere o quanto antes. Meio-dia, 23 minutos, agora eu quero a sua atenção, porque a gente vai falar daqueles acidentes nos parques aqui no estado. Aquela garota que a gente mostrou e falou, vem acompanhando desde o final de semana, uma jovem, recente a feito aniversário, segue em estado grave no Hospital São Carlos de Farroupilha. A jovem que sofreu esse acidente no Parque de Aventura no último fim de semana em Nova Roma do Sul. Depois do caso, outros visitantes denunciaram acidentes em brinquedos da mesma rede de parques. Vamos aos detalhes da reportagem a partir de agora. Mostra aí para o Rio Grande. Em abril do ano passado, Livane foi com uma amiga a um parque de aventuras no interior de Bento Gonçalves. O empreendimento faz parte do roteiro turístico Caminhos de Pedra. É do mesmo proprietário do Parque de Nova Roma do Sul, onde duas jovens ficaram feridas após um acidente no último sábado. Livane estava no brinquedo conhecido como Super Jump. As imagens, feitas com o celular, mostram o momento em que ela bateu os pés em uma barra de ferro, que dá apoio para subir no equipamento. A barra deveria ter sido baixada manualmente pelo funcionário, antes do brinquedo subir a uma altura de 24 metros. Quando o brinquedo subiu, ninguém recolheu essa barra de ferro. Ela deveria ter sido recolhida. A dor foi imediata mesmo. Quando bateu, começou a doer. Tanto que o tênis, ele saltou para cima, sabe, o pé. O acidente causou a luxação do pé direito e fratura no esquerdo. Por causa da lesão, Livane, que já foi campeã brasileira de Muay Thai, teve que se afastar dos campeonatos. Um boletim de ocorrência foi registrado na polícia. Na época, o brinquedo passou por perícia. O laudo constatou que houve falha humana e confirmou que o equipamento estava em boas condições estruturais. A polícia chegou a indiciar o funcionário por lesão corporal culposa, mas Livane preferiu não seguir com o caso. Botando na justiça, eu indo adiante, demoraria uns 10 anos no mínimo. E, cara, vai saber o que pode ter acontecido em 10 anos, entende? Então, por isso eu decidi, em contato com o parque, a gente cessou isso, sabe? Eles, inclusive, pagaram todas as minhas fisioterapias, alguma coisa de Uber também, porque eu dependia de Uber para trabalhar. Nas redes sociais, pessoas que frequentaram os parques da mesma rede falam da falta de preparo dos funcionários. Uma usuária conta que uma pessoa se feriu porque não havia alguém para segurá-la na chegada da tirolesa. Eu só não quero que mais ninguém se machuque, eu não quero mais ver ninguém passando pela situação que eu passei, porque aí você pega uma pessoa ativa, tira tudo dela. Porque aí você se vê numa cama de hospital, sendo engessada, depois você se vê deitada, dependendo de pessoas para te auxiliarem até para ir pro banheiro. Para o mínimo, sabe? Para tudo que você precisa. Prejuízo físico e, às vezes, até emocional para a vida inteira. Vamos às explicações. O Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Rio Grande do Sul, CREA, afirma que fez uma fiscalização no Parque de Nova Roma em fevereiro. A direção apresentou um laudo de manutenção dos brinquedos e responsável técnico. Uma nova fiscalização deve ser feita no local até o final desta semana. No entanto, o município não possui uma lei específica para cobrar exigências dos parques. Por isso, o conselho não tem poder para fazer cobranças mais pontuais. A perícia no local está marcada para hoje à tarde. Isso me referindo à Nova Roma do Sul. Era para ser na sexta-feira, vai ser hoje à tarde. A direção afirma que o caso foi uma fatalidade, né, a direção do parque, e acrescenta que não houve quebra da estrutura e que as duas meninas não caíram do brinquedo. O parque está prestando assistência às famílias, isso é uma verdade. Eu conversei com uma amiga da família, disse que o parque está dando toda assistência, é o mínimo que tem que fazer. Inclusive, eu até disse, se ela precisar de atendimento, deve pegar um avião, já que não há condições de vir de ambulância, e levar para um hospital, trazer para Porto Alegre. Precisa da assistência, é o mínimo que deve fazer o parque a partir de agora. A
Agora, tem que ver o que vai ser feito. Hoje vai ser feita uma perícia, né? O que, que vai acontecer? Vai ser feita uma perícia hoje à tarde. A gente até questionou por que ia ser só na sexta-feira, mas a polícia disse que não haveria interferência nenhuma acontecendo hoje ou na sexta-feira. Hoje vai ser feita uma perícia. O parque já disse pela nota que nós lemos que não houve nenhum problema estrutural, elas não caíram, então o problema foi aonde? Algum problema houve, isso é evidente. Se a gente entra na página, e eu respeito, eu não estou fazendo aqui, como eu disse, não estou fazendo nenhum julgamento, a gente está analisando o que é fato. Na página do parque, há muitas reclamações da atitude de funcionários. Daqui a pouco tem que dar uma olhadinha para isso aí. Não que tenha uma relação com a outra, mas daqui a pouco tem que dar uma atenção para isso também. Tá? E a gente viu que não é o primeiro caso. Neste parque, sim, foi o primeiro caso. Depois, eu acho que de 16 anos, foi o primeiro caso que aconteceu de um acidente com esta gravidade. Mas nós vamos continuar acompanhando. Meio-dia, 29 minutos. Vamos mudar de assunto, vamos falar de futebol? Vamos ver como é que está a festa dos gremistas no centro de Porto Alegre, porque a Débora de Oliveira está lá na rua acompanhando os torcedores, que estão animados. Né? Hoje muita gente já passou pelo teste do coração, está feliz da vida, está tudo bem, porque, olha, foi angustiante, né, Débora? Olha, André, foi um teste para cardíaco. Eu não sei como os tricolores hoje estão normalmente caminhando aqui pelo Centro Leonardo, por exemplo. Tava falando com a mãe dele que queria aparecer na televisão, né, Leonardo? Como é que foi ontem? Tu quase teve um treco, foi tranquilo, tu já tava confiante ou o Grêmio ainda te causa um problema do coração? Ah, o Grêmio quase me mata do coração, a maioria das vezes. Mas ontem eu tava dormindo, eu dormi quando cheguei cansado do treino. Aí eu dormi no segundo gol e acordei quando estavam comemorando que a gente se classificou. Ah, não. Eu vou dizer que já não é mais tão gremista assim. Dormi! Não, tu também dormiu? Dormi, acordei só quando o Grêmio ganhou. Eu tô ficando louca? Como assim dormir? Como é, quem que consegue dormir num momento como aquele ontem? O dia inteiro trabalhando, estudando, cheguei cansado. Só comemorei quando o Grêmio ganhou, né? Ô, Comebol, vamos antecipar esses jogos aí, 9h30, é muito tarde, o pessoal tem sono, Comebol. E tu, meu amigo, como é teu nome? Júlio. Júlio, tá mais calmo hoje? Tô, acordei bem hoje. Também dormiu? Foi na aula de manhã ou foi trabalhar? Fui trabalhar, pegar tempo pro curso agora. É? E lá no trabalho, os amigos, todo mundo é gremista ou teve secação, teve flauta? Teve secação, minha tela é colorado. Vou secar eles hoje. Vai secar? Claro, eles me zoaram também, quando o Grêmio perdeu, né? Palmeiras. É Grenal na próxima fase, cara. É, também. Seria melhor, né? Grêmio ganhar deles. E o teu nome, como é que é? Diogo. Diogo, tu até arrumou o cabelinho, né, Diogo? Vindo fazer um exame pra trabalhar, exame trabalhista. E o exame deu tudo certo depois do jogo de ontem? Pô, Deus o livre, o Grêmio é copeiro demais. O Grêmio é copeiro demais. A gente vai mostrar mais sobre esse Grêmio copeiro daqui a pouquinho no campinho. Não esqueçam que tem uma surpresa pro Danilo. Tá certo. Beijo, até já. Obrigado, Débora. Olha só, vamos a mais um giro de notícias da redação. O motorista ficou ferido num acidente na BR-116 em São Marcos, na Serra. O motorista seguia na direção a Caxias do Sul quando perdeu o controle e bateu em árvores na lateral da pista. A cabine se partiu ao meio, como a gente vê nas imagens. Por sorte, o veículo não caiu no barranco na lateral da pista. O condutor de 25 anos ficou ferido, foi socorrido pelo SAMU para o Hospital São João Bosco. O caminhão pertence a uma empresa de São Marcos. Esse acidente aconteceu próximo ao local onde outro caminhão também tombou no domingo. Portanto, há bloqueios na região para a retirada dos dois veículos acidentados. Nossa. Muito bem, meio-dia e 31 minutos. A notícia não para do SBT Rio Grande. Agora a gente vai ter informações da Bruna, porque a Polícia Civil de Novo Hamburgo prendeu um casal por tráfico de drogas. Foi no bairro Canudos, lá na cidade de Novo Hamburgo. E com a ajuda de um agente, ou uma agente muito habilidosa, tá aí ela, de língua pra fora. É a Kiara, André, que coisa mais querida, né? Ela é a cachorrinha que ajuda nas investigações ali da terceira DP de Novo Hamburgo. Através do faro, ela encontrou quase 5 quilos de drogas, entre cocaína, crack e maconha. E detalhe é que os traficantes, né, o casal, que foi preso em flagrante, então, traficantes, estava escondendo a droga no quarto dos filhos, justamente para não chamar a atenção dos policiais, né? Além disso, também a polícia apreendeu uma balança de precisão. Agora vamos falar da Kiara, essa estrela, essa policial fofa que trabalha lá em Novo Hamburgo. Ela é uma pastora belga, malinois, tem 2 anos de idade, foi treinada pelo inspetor Ivan da Silva e auxilia os agentes ali da terceira DP de Novo Hamburgo.
desde o começo do ano, mas como não é assim tão comum as delegacias terem os cachorros, normalmente fica no DENARC, que é o Departamento de Investigações do Narcotráfico, né? Ela também participa de investigações de outras delegacias. Olha, ali da região do Vale dos Sinos. Uma ajuda formidável. e ela tá bem orgulhosa, pelo visto, do trabalho dela. Porque a gente vê que o rabinho dela, ela tá feliz, elétrica, feliz da vida. Bruna, um beijo. Obrigado pela participação. Beijo, tchau. Bom, o SBT Rio Grande está terminando. Obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. A gente se encontra amanhã. Beijo grande. Até lá. Tem esporte em seguida.